filmando essas máquinas, né? Porque, fala a verdade, não existe um ônibus mais famoso da Cometa do que esses aqui, né? Não. Na opinião dos senhores. Os senhores pilotam aí todo dia. Qual o melhor ônibus para dirigir? Isso aí, Flecha. Ainda não existe, tem que fabricar. 11 anos de vida aí, ó. Tá rodando. Que fiscal é? 98, 99, né? É. Com sanitário ainda, hein? Fazia a linha de Belo